vocês. Espero que sim, Isabelle do canal. Hashtag Isabelle Cristina. Hashtag Isabelle Cristina. Eu tava me esquecendo o que eu ia falar, tá? Hashtag Isabelle Cristina, tá? E está começando mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma slime. Mas esse slime é crunch slime, tá? Não é a parte 2, é outro vídeo, tá? Porque aquela crunch slime eu coloquei sem bolinha de isopor. E agora tem... Eu fui comprar bolinhas de isopor, ó. Quantas bolinhas de isopor? Não são muito grandes, nem muito pequenas, tá? Eu queria micro bolinhas de isopor, tipo, bem pequenininha mesmo. Entendeu? Minha amiga tem. Ela mora lá em Piraí. Então vamos lá. Você vai precisar de cola, um recipiente, alguma coisa pra mexer. Cola, um recipiente, alguma coisa pra mexer. Água barricada e bolinhas de isopor. Se você quiser usar alguma coisa pra, tipo, dar cor, né? Pode usar. Eu já coloquei a cola, galera. É a cola só, tá? Não vou... Tipo, tô mentindo. Já coloquei a cola, porque ela tava cheia. Já tem aqui, eu acho. Deixa eu colocar aí, ó. Bastante cola. Agora a gente vai mexer. Só dar uma levezinha, né? Vou dar uma levezinha. Pronto. Agora a gente vai colocar água barricada. 4 coloquei. 4 gotinhas. Não deu nada ainda. Tá líquido ainda. Vou colocar mais gotas. A gente vai acabar minha água barricada. Olha o tantinho que tem. Só isso aqui, Jesus. Deixa eu acabar minha água barricada. Comprei, deixa eu ver, dia 2. Minha cola que eu comprei dia 2 também, ó. Acabei no mesmo dia. Acabei no mesmo dia, sem mentira nenhuma mesmo. Tô fazendo slime. E as slime todas endureceram. Isso de cola. Não, endureceram não, né? Elas estão tão durinhas. Tipo, não dá pra muito fazer clique, não dá pra meio que esticar. O que eu fiz? Acho que não tá dando certo. Pegando com os peças de slime. E agora? Agora tá começando. Por que, sei lá? Essa cola é a DNA, tá? A gente pega um pedacinho de líquida. Ah, esse aqui não deu. Deu sim, deu sim, deu sim. Ó. Tá dando uma slime. Já volto, galera. Voltei, ó. Como dar uma slime. Ó. Slime. Mas vamos mexer bastante. Eu quero que dê assim inteira, sabe? Acaba minha água barricada agora. Viu, Isabelle? Que gastou tudo? Anta. Meu, vai acabar minha água barricada. Ela parece mais fluffy slime. Olha, gente, não tá pegando consistência tudo. Vou colocar a bolinha de isopor agora, galera. Ai, meu Jesus. Aqui, bastante bolinha de isopor, galera. Vai dar uma crunch slime que nossa. Agora eu vou passar em outro recipiente. Vou pegar esse recipiente aqui. Ó, o tamanho gigante.
Porque, gente, ó. Só dá uma slime se pegar na mão, né? Se eu coloquei só água barricada. Então agora vou fazer um ativador, galera. Eu vou precisar de água barricada e bicarbonato de sódio. Mas tem outro jeito de fazer um ativador, que é bórax e água. Tá me vendo? Não. Já volto. Agora eu vou fazer o ativador. Ai, meu Jesus Cristo. Vou fazer pra trás, porque fica muito grande. Ó, bicarbonato. Gente, minhas slimes não fazem muito clique. Não sei por quê, eu não sei por quê. Será que eu água barricada e coisa que não era colocar, tipo bicarbonato? Será que vai colocar bórax e água? Porque as minhas não dão. Então, passa um dia ela já tá já tão durinha. Muito ruim isso. Que a gente vai e gasta ingredientes aí. Ó, já fiz o ativador. Ó, ativou a nossa slime. Pronto. Coloquei só um pouquinho e ó. Deu. Ativou, galera. Vou mexer mais um pouquinho. Daí dá certo. Eu coloquei a bolinha, gente. Fica melhor, eu acho. Ai, meu Deus do céu, olha. Gente, amei essa fonte slime. Ativador da minha cara. Olha, gente, que legal que ela tá. Amei, ela tá muito crunch. Olha. Adorei esse slime. Bem gostosa, assim. Olha. Adorei, galera. Adorei. Fiz na escola aqui. Tá grudento. Meio grudento, mas tá. Ia até colocar mais bolinhas, mas eu acho que não. Vou deixar assim mesmo. Adorei essa slime, ó. Corrente slime. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu joinha, tá, galera? Porque isso vai ajudar muito. Daí eu vou saber que vocês gostam dos meus vídeos de slime. Eu trago mais slimes, tipo fazendo fluff slime, mais corrente slime, jig slime, né? Vários tipos de slime, cloud, iceberg. Ai, e então foi isso, né? Também se inscreva no canal, se você não for inscrito. Ative o sininho de notificações para você não perder nenhuma novidade aqui do canal. E compartilhe com seus amigos e amigas, que isso vai ajudar a crescer o canal. E mais. Vai. Cresce. Slime não vai crescer não, né? Eu acho que não. Tudo bem. Então um beijo e tchau. Fui, até o próximo vídeo.